há um momento destas peças em que a união entre os elementos cria uma volumetria e uma relação de cor que só no papel é que ela existe. Portanto, só em projeto é que nós podemos perceber essa relação de cor, mas essa relação ainda nunca foi vista. Na verdade, estas peças, mesmo que nós tivéssemos espaço aqui e a pudéssemos montar toda, nunca seria a mesma coisa, porque o museu e a peça criam um discurso muito próprio. Esta peça habita aquele espaço arquitetónico. E, portanto, ela até chegar lá e ser montada lá não existe na sua perfeição. Portanto, isto é muito. São momentos de grande emoção, de grande ansiedade. Por outro lado, um momento esperado há muitos meses, que é finalmente poder ir montar-me em casa.